pessoal, beleza? E aí pessoal, beleza? Meu nome é McLean. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal aqui no YouTube. Tô aqui saindo aqui do portal de Campos do Jordão e vamos para São José de Campos, mas por Monteiro Lobato, uma estradinha top aí que tem e que fica, que é uma estradinha por dentro, sem passar por Dutra, Carvalho Pinto, sabe? É uma rodovia bem bacaninha que tem. Estradinha vicinal. Daqui até. Pera aí. Daqui até São José dos Campos, né? Daqui até Monteiro Lobato. De São José dos Campos a Monteiro Lobato eu já fui. É, como eu tava falando, né, o GPS atrapalhando, eu já fiz, ai caraca, toda hora. É, como eu tava falando agora, ver se consigo, né, falar, é, entre São José dos Campos e Monteiro Lobato eu já fiz de carro, também é espetacular, né? É uma rodovia espetacular, muito gostosa, muito top de se fazer, com as curvinhas, melhores curvinhas do planeta. E eu quero fazer agora de Monteiro Lobato para cá, eu nunca fiz, né? Então, de moto vai ser a primeira vez, eu vou fazer o trajeto completo, né? De Campo do Jordão para Monteiro Lobato e depois Monteiro Lobato para São José dos Campos. E aqui, depois que você passa o portal da cidade, vocês estão vendo que eu comecei o vídeo no portal da cidade, é, vira aqui à esquerda, na Avenida Mateus da Costa, Pinto e Rodovia Monteiro Lobato, ou seja, aqui que é a rodovia que realmente dá acesso a Monteiro Lobato. E vamos continuar aqui por 28 km, segundo tá aqui o Google Maps está falando, e agora o Google Maps vai parar de falar por 28 km, né? E começa aqui, né? Eu termino aqui essa rodovia, né? Isso aí, vamos que vamos aqui. No início, eu vim aqui com aquela cicla, eu passei por aqui, um pedacinho, foi até logo ali na frente, onde tem um decidão que eu retornei. Mas é uma rodovia, uma estrada vicinal, muito bacana, né? Eu já vi vídeos, um pedaço entre São José e Monteiro Lobato, vocês sabem que eu já fiz, né? É, avisei para vocês. E nesse pedaço aqui, eu fui no mapa, eu fui abrindo Street View, é tudo assim. Só que é mato de um lado, mato de outro, né? Pelo que eu vi ali, alguns pedaços. Mas tem os trechos urbanos assim, né? Aqui em São José, aqui em Campos do Jordão, é um trecho bem urbano. Mas logo depois já deve se destrechar. Opa, esse daqui, sei não, hein? Esse quebra-mola aqui. É, pessoal, quem anda com garupa realmente vai arrastar quebra-mola mesmo. E aquele ali era baixo. Tem um daquele ali no Rio, tem um daquele desse formato assim, que são bem altos, que com certeza vai arrastar. Mesmo eu sozinho. Com a classica eu vim até aqui assim, depois voltei, né? Eu não sabia que era estradinha. Se soubesse, eu tinha voltado por ela. Eu tava andando sem destino. Olha o fusquinha bonito, ó. Top fusquinha. E aqui a Kombi na frente atrapalhando o trânsito e o visual da estrada para filmar para vocês. Tem que passar logo essa Kombi. Mas não vou passar pela direita, né? Ele podia bem... Não dá porque tem um carro aqui bem ocupando metade da pista aqui, né? Que aqui é permitido estacionar, né? Deixa eu abrir a viseira para coçar aqui do lado do olho. Fechar a viseira assim um pouquinho aberta. Tem radar aqui. Radar aqui de limite de 40. Cara, olhando aqui o mapas ali, cara, dá para ver as minhoquinhas, cara. Cheio de minhoquinha. Cheio de minhoquinha, rapaz. Essa estradinha é muito gostosa, tá? Maneirar com calma para não entrar rápido demais nas curvas. Não conheço nada, primeira vez. Tô passando aqui. Então vamos de boa.
Vamos de boa, de boa. Vamos ver até onde a bateria dá pra gravar, porque tá dando uma hora e não tem uma hora de bateria. Vamos lá apitar que acabou a bateria, né? Aí eu paro pra trocar e pra continuar filmando, que eu quero filmar isso aqui, tudo aqui, né? Que vai ser muito maneiro. É, o radar ali, tem a marcação, não reparei se tem um poste do radar. Aqui já começa a ficar a estradinha bacana. Tem umas coisas aqui, mas outra ali, uma matinha aqui, ali, né? E é isso aí. Tem um bicho morto aqui. É um gambá. Um gambá atropelado. Isso aí, a estradinha que liga Campos do Jordão a Monteiro Lobato, pessoal. Vamos ver, será que vai ser uma estradinha igual a de, vou botar aqui, das que eu já mostrei pra vocês aqui, igual de Jarinu. É, tem as curvinhas bem fechadas, ó. É, rapaz. Fazer curvinha devagarinho, não tem vergonha não. Quero chegar inteiro e curtir as curvas. Isso aí, vamos que vamos. Estrada Monteiro Lobato, né? SP50, se não me engano que tá escrito ali. Não deu pra ler direito. É, tem que frear bem nas curvas aqui porque eu não conheço, né? Não tô vendo o final da curva, né? Aqui eu tô vendo, então não precisa. Agora essa daí não tô vendo o final da curva. Vou ter que frear, não tem jeito. E a curva bem fechada. Ó, oh, maneiro, rapaz. Vou fazer esse trecho aqui de carro também. Adoro fazer isso, andar em estradinha assim. É perigoso, né? Porque não tem acostamento, né? Mão dupla, né? Mão em contramão, como eu falo. É uma estradinha que se pegar um maluco fazendo merda aí, você tá ferrado. Seja de carro, seja de moto, né? Mas é uma estradinha, são estradinhas gostosas aí de pilotar. E de dirigir também, né? Ó, curvinha, se eu fosse um cara mais arriscativo na pilotagem, eu fazia a curvinha mais... mais evidência na inclinação. É, 20 e poucos quilômetros, mas demora porque, ó, bem lentinho. Só as minhoquinhas, rapaz. Essa minhoquinha acho que não precisa frear, não. Não precisa. Já essa daqui, não. A outra daí também não. Tem só as minhoquinhas aqui tranquilinha. Dá pra ir no freio motor. Mas eu freiei com fator cagaço. Aqui já curvinha, nem essa aqui não é não, pelo mapa aqui não é curvinha fechada não. Lá na frente sim que tem uma curva fechada. Opa, um galho de árvore bem no meio do caminho, no meio da curva, passando com a moto inclinando. Passei por cima. Ali na frente que vai ter uma curvinha daquelas bem fechadinha. Cara, que estradinha bacana, cara, que estradinha bacana. Aqui já tem já umas construçõezinhas. Essa curvinha aqui é bem fechada. Aqui o que nem alguns que tem na Serra das Araras. É. Ali tem um bairro aí, ó. Não sei se é comunidade, se é um bairro normal, que não tá dando pra ver. Mas o pessoal mora bem. Essa casinha é bonita.
Aqui deve ser um frio, rapaz. Se lá na região central do Campo Jordão tá frio, aqui deve nevar. Aqui é com essa época de calor aqui que tá frio, tá o vento gelado. Geladinho, tá gostoso, tá gostoso. Aqui dá pra fazer 50, dá, né? Aqui dá pra fazer 50. Essa aqui também dá. Acabei que fiz a 40 e pouco. Acho que 40 km por hora dá. Não tá vindo ninguém atrás. Aqui tem a minhoquinha, a placa da minhoquinha. Ó, um buracão ali. Bem buraco assim, não assim, mas assim. A roda da moto cai ali dentro. É chão. Tem que reduzir mesmo o pessoal de bike e ciclismo. É, rapaz. Aí, ó, o buraco daquele jeito que eu falei. Então, há cuidado mesmo. Aqui deve ser uma SP050, né? Então, é uma rodovia estadual. Mas o estado de conservação, sim. Tendo atenção e cuidado nas curvas, não querendo ser numa piloto de moto velocidade, porque aqui não é lugar para isso, né? Você consegue fazer bem com bastante segurança. O cara buzinou ali, não sei porquê. Se é sem querer, quem é que vai nos proteger? É. Vamos curtir. Vou ficar um pouquinho em silêncio, só curtindo a estradinha.
Tava ali vendo a paradinha. Entrei rápido demais pela minha capacidade técnica. Tava escutando um barulho de... Eu falei, pô, será que o pneu traseiro esvaziou muito? Mas não, tá na mesma pressão ali, né? Pô, aqui é um lugarzinho bacana. Poderia ser um mirante bonito, ó. Virou um depósito de entulho. Bom, depósito de lixo ali. Opa! Circuito Turístico Melos. Ah, que aqui deve poder entrar pra lá. Por isso que reduz. Zero quilômetro é estado de barro. Estado de chão. Aí é pra vir com a família que adora aventureira. Voltou aqui a apitar. Só liguei pra ver a questão da pressão. Deixa eu acabar essa sequência aqui de curva aqui. Pra poder desligar aqui, ó. Isso é só apertar aqui em cima e segurar. Pronto. Eu até falei que tava escutando um barulho estranho no pneu. Mas era do asfalto.
consumo de gasolina tá 32,1. Diminuiu o consumo, né? Aumentou a média bem. E daqui a curvinha fechadinha. Aqui a outra que parece lá na... Na Teresópolis Itaipava tem uma que é bem assim. Aqui acho que já tá num trecho menos íngreme, né? E as curvas já são um pouco mais abertas, menos curvas fechadas, tem curva fechada ainda, mas não tanto quanto lá no início, né? Lá no início. Aqui já é um trecho que dá até para imprimir uma velocidade maior. Aí o pé grande derrubou a árvore e deixou aqui, ó. Aqui deve ter pé grande. Bigfoot. Opa, deve ter alguma coisa aqui de obra. Vou reduzir a velocidade. Tem sim, ó. A gente deve estar fazendo limpeza. Então vamos ficar de olho. Obra 100 metros. Daqui a pouco deve liberar o meu acesso aí, porque o cara já virou a plaquinha pra cá. Eu vi que o cara virou a plaquinha verde pra lá quando passou o carro. Então eles estão fazendo aí a poda, conserto aí. Questão do asfalto aí, ó. Caraca, hein? Maneiro, hein? Sinistro. Isso aí. O pessoal fazendo manutenção ali, do asfalto. Lombada na via, bem ali, eu tô vendo, DRSP, não dá pra passar 30 km por hora nessa lombada não, hein? Ou dá? Não, dá não. Dá. É curtinha. Não é alta. Aqui, eu nem sei onde eu tô aqui. Cruzeta aí, sei lá. Cruzeiro é um negócio, tá rita, cimento, sei lá. Onde que eu tô aqui? Aí, as casinhas bacanas, top. Isso aí deve ser condomínio, não é possível. Muito bonito. As casas top, cara. Quilômetro 163. As casas, só que essa casa. E como são. Não é rua mesmo, é aberto. Ali acho que é uma escolinha, eu acho. Top, hein, local, hein? Toca do Jacu, bairro Zé da Rosa. O Boteco Zé da Rosa. São Bento do Sapucaí. São Bento do Sapucaí. Nós estamos entrando em São Bento do Sapucaí, pessoal. É. Roteiro turístico do Lajeado. Pra lá, pra cima. São Bento do Sapucaí. Outro lugar pra poder vir visitar. Aqui, passa, a gente passa por dentro da cidade. Rota SP50, Burger... Já tá fechado. Deve abrir em breve. E acabou a cidade. Deve ser algum bairro, né? De São Bento Sapucaí que a gente passa por algum bairro. Não tem mais coisa ali, porque tem quebra-mola aqui.
A garota vindo da escola. São Bento, Sapucaí, Sapucaí, Mirim, São Paulo direto. É aqui, aqui meio que a gente beirou e tal. Pra ir pra cidade mesmo é pra lá. Né? Mas no caso eu vou aqui em sentido Santo Antônio do Pinhal. É isso mesmo. Mas se eu fosse pra cidade de São Bento, Sapucaí, seria pra lá, ó. Tem a vinícola e tal. Pô, legalzinho, hein? Gostei. Aquele bagulho, aquelas casinhas ali. Top, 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 top. É a rua aberta. Aparece condomínio. As casas tudo bacana aí. Espero que o limite ali da fiscalização eletrônica seja de 40, mas acho que não tem poste não, só tem a marcação. É isso aí. São Bento do Sapucaí, lugarzinho bacana. Cadê o quebra-mola? Aqui. Tá bem na sombra, você não vê direito, cara. Passar devagar, que eu não tô afim de pagar nada na moto. Olha a casa ali, top, hein? Borracharia ali. Essa poxa é o Rio. Bacana. Lá onde o Rio faz a curva. E aqui faz a curva mesmo. E voltamos ali as vaquinhas, os cavalinhos. Aí estão fazendo aterro. Olha o boi ali. B2 Mouras. Legal, legal. Não tem, eu não vi a plaquinha. Ah, volte sempre, São Bento, Sapucaí e tal, não sei o que. Reduz a velocidade. Olha o campo de futebol, bem de várzea mesmo, mas é grande. Quero olhar pro lado, né? Também não dá pra ir muito rápido, né? Mas legal é isso, né? Ali é um bairro bacana, as casas também. Gostei de São Bento, Sapucaí, as casas são muito bonitas, hein? Muito bonitas. Não sei se isso aqui é área nobre, né? Sei lá. Ou é o normal. Opa! Reduzi um pouquinho aí, as crianças saindo da escola, aulas com merenda, ou indo pra escola. Devem estar indo pra escola, deve ser um bairro, né? E ali tem outra parte ali da cidade. Muito bacana, São Bento, só caía. Tô de olho na bateria. Aqui nós estamos subindo de novo a serra. Então São Bento Sapucaí é uma baixada, né? É a parte mais baixa ali do caminho. Depois sobe e depois volta a descer. Provavelmente é isso, né? A geografia do local.
Que lugar bem bacana. Ele parece um comércio, né? Ali um barzão grandão, restaurante, meio que temático, sei lá. Sempre que tem brinquedos de criança e tal, não sei o que. Do lado de cá é material de construção, essas coisas. Vamos subir! Pousada Champignon, sei lá. É muita minhoquinha aí pela frente. Aqui era um lugar bom para subir o drone. É. Eu não falei com vocês, mas... Ah, eu devo apresentar o vídeo do drone antes desse vídeo aqui, com certeza. Mas eu comprei um drone, realizamos um grande sonho meu e da minha esposa. É um drone bem simples, mas que já tem uma boa qualidade, né? De filmagem, tem GPS. Vocês já viram o vídeo? Certamente, antes de postar esse vídeo aqui, eu já postei o vídeo aí do unboxing do drone e do primeiro voo, que eu e minha esposa só pagamos um mico. Ainda vou gravar um vídeo contando a história, como é que a gente pagou muito no nosso primeiro voo. Filmamos tudo errado. Ai, ai, mas é isso aí, aprendendo a voar. Aprendendo a fazer os recursos, né, do aplicativo e tal. E vamos que vamos. O drone da Cefly FEF Mini. Só fala Fight Mini ou Femini, Five. É Five ou Fef? Eu acho que é Five. Que é Fé em inglês, né? Aí você pesquisa no AliExpress da Femini. Drone bom, não. Tem as pessoas que reclamam, mas aí ele tem um ritualzinho que você tem que sempre fazer toda vez que for voar, né? E por exemplo, você pegou, pousou ele. Aí você vai e decola, beleza. Mas você tirou a bateria, desligou ele. Já era, tem que refazer todo o procedimento. As pessoas não fazem, aí dá problema, perde sinal, cai. E a bateria não encaixa direito às vezes, aí você tem que estar tendo certeza que a bateria encaixou direito. Tal. É um drone de baixo custo, né? Mas ele tem uma qualidade de imagem muito legal. Eu gostei. Até alguma coisa aqui debaixo da moto. Deve ter sido alguma pedra. Porque eu não reparei se eu passei por cima de nada. Opa, escolar, devagar. Não vou passar dando mau exemplo para as crianças, passando no local proibido. Deixa. Ih, ele tá acelerando, rapaz. Ih. Tá acelerando. Deixa eu ver aqui atrás, tá tudo direitinho. Aí outra coisa bateu aqui embaixo.
Isso aí. E o ônibus tá indo lá. Vai que vai, rapaz. As criancinhas lá dentro. Oh, oh. Essa estradinha deve ser boa. Ali tem um portal ali, deve ser alguma coisa ali. Alguma coisa ali de turística e tal. Ali deve ser bacana. Ali era bom quando tinha Teneré ou a Croácia. Aí o pessoal vindo tudo lá de São José dos Campos, de Monteiro Lobato, pegar essa estradinha de motoca. Isso aqui, final de semana, deve ficar cheio de motoca. Porque, é no quintal de casa, literalmente, pra mim, né? É no quintal de casa pra mim. Então, uma estradinha muito bacana aí. Com certeza. Dá pra decurvar aqui. Sem pagar pedágio. Opa, aqui tem a rapaz. O vinha fechou, rapaz. Fechou bem, deu uma boa fechada. Não parecia, não. Já teve curva assim no mapa assim que não era tão fechada que nem essa. Vamos frear nessas aqui. Agora só o traseiro de leve. Soltei o freio, traseiro de leve, bem de levinho. Só para controlar a velocidade, não para parar. É, rapaz, ó. É, rapaz, curvinha, rapaz. Eu queria ter habilidade, rapaz. Deitando na curvinha, rapaz. E o ônibus, acho que assim, lá dentro, tudo assim. Uau, uau, uau. Moleque. Aqui dá pra dar uma aceleradinha um pouco maior, mas o ônibus tá freando lá, ou pra parar alguém, ou porque tem algum limite de velocidade. Algum limite, né? Limite de velocidade tá aí, né? Mas é uma fiscalização eletrônica, senão por que ele tá ali metendo o pé no freio pra controlar a velocidade pra não passar muito 60? Outra coisa bateu aqui, caraca, tem de coisa voando em mim. É, ali na saída, ali no rotatório, continuar aqui pela estrada, né? Estrada de rodagem Monteiro para Monteiro Lobato e rodovia Monteiro Lobato, se não me engano, esse é o nome, dois nomes, né? Aqui, ó, tem a placa. Sente em frente São Bento Sapucaí. Então é isso mesmo que tá indicando aqui. E São José dos Campos. E vamos aproveitar aqui, ó, SP50, rodovia Monteiro Lobato. Quilômetro 151, onde que é quilômetro zero? Eu acho que é lá para São José dos Campos. Não. É, eu acho que o quilômetro zero é lá para São José dos Campos. Acho que é isso. Apesar que essa rodovia cruza com outra, né? Para poder para São José dos Campos, tem que pegar a rodovia São José dos Campos Monteiro Lobato, que é outra rodovia. Essa aqui deve seguir por dentro, deve sair 151 quilômetros. Deve sair aonde? Deve sair lá em Guarulhos? Sei lá. Deve ser lá no Dom Pedro? Sei lá, uma coisa assim, né? Ruazinha por dentro e tal, sai lá em um dia aí. Deve ter uma paradinha assim. Vamos que vamos.
Paraisópolis sai por aqui, né? Eu não sei se Paraisópolis é um bairro aqui, né? Ou é uma cidade. Aí, ó. Casa bonita aí. Posso fazer Macri Motors aqui. Todo mundo vai querer vir aqui. Acampamento. NR1. Aí. É, ali. Ali, naquela estradinha ali, acabamos de passar. É, você vai pro sul de Minas, né? Que você vai pro sul de Minas por aqui também. Por ali você vai pro sul de Minas. Seguindo Monteiro Lobato, a outra estrada lá que é de São José dos Campos, que eu acho que é ali que cruza com essa aqui assim, né? É, aqui liga Monteiro Lobato a São José dos Campos. Se você seguir ela direto, sem entrar aqui, eu acho que se você seguir ela direto, também sai no sul de Minas, ó, eu acho. Não tenho certeza. Não tenho certeza, mas ali, bonito ali, rapaz. Tá gravando, a bateria tá durando. Vou deixar gravar tudo. Esse asfalto aqui faz o pneu cantar. km/h aqui, deve ter que ter alguma fiscalização que é eletrônica. Ó, fazendinha. Aqui é curva fechada. Queijos, doces artesanais. Ai, que é a fornecedora dos queijos aí, ó. Fornecedores do queijo aí, pegando solzinho. Mais obras aqui, ó, sem entros. Opa. Diminuir a velocidade. Que deve ter aquele um pare-siga também, acredito eu. Não tem, porque ele já deve ter andado com o serviço, né? Tô vendo aqui a abertura do... a entrada de ar. Vou abrir aqui um pouquinho a viseira. Primeiro estágio para entrar um ventinho. Tá quente. Aqui tá quente. Eu falei Campo de João do Jordão. Acampamento NR2. Será que isso aqui é alguma coisa de alguma represa? Barragem? Acampamento Nosso Recanto. Então por isso que é NR. Ah, tá. Aí, grudou um galho aqui embaixo da moto.
tiver um local de parada, eu vou um cantinho assim, vou parar pra tirar esse galho aqui da moto. Um galho pequenininho, acredito que não vai atrapalhar mais. Aqui o asfalto, nesse pedacinho, o asfalto tá bom. Eu queria ter tido queda de barreira. Aí, ó, pé grande, ó. Parar aqui para tirar esse galho aqui, ó. Esse aqui acho que tava batendo debaixo da moto. Deixa eu ver como é que tá aqui. A bateria tá acabando, mas dá pra levar mais, gravar mais um pouco. Aí, 21 km até Monteiro Lobato. Tá chegando. E a estradinha que vai lá pro sítio do Pica-Pau Amarelo, cara, também é top. O verdadeiro sítio do Pica-Pau Amarelo é muito top. A estradinha. Tava em obra. Estava terminando a obra. Eu acho que mais um mês a obra tá pronta. Aí eu vou lá de moto. Agora aqui vamos descer de novo. Vamos descer de novo, já para poder chegar em Monteiro Lobato. É, e realmente nós descemos, aí subimos, agora vamos descer de novo. Legal, legal, muito legal. Faltam 19 km até a cidade de Monteiro Lobato. Deve ser no centro da cidade, né? Pode ser que de estrada seja, com certeza de estrada deve ser um pouco menos, né?
É, rapaz, o bom do GPS, assim, do Google Maps, é que você consegue ver, né, a questão das curvas e tal, não sei o quê. Né, consegue se antecipar as curvas mesmo, principalmente quando você não conhece um legal, né? A estrada municipal do Renó, a 200 metros, a 200 metros, para, papá. Eu solto o dianteiro, aí eu solto o traseiro devagarinho, vou acelerando. Os dois, solto o dianteiro, pá, a moto dá uma deslizadinha, joga a traseira. Isso aí. Até parece que eu sei pilotar, né? Assim, né? Opa! Eita! Uma depressão aí forte aí. Asfalto bem no meio da curva. O cara do Dust tá passeando também, que ele tá bem devagarinho, tinha me mandado passar, mas eu parei pra poder tirar o negócio. O galho de árvore que tava aqui grudado na moto. Aqui o limite é 40. Vamos respeitar o limite. Não vou ficar pressionando o cara porque ele tá dentro do limite. Então quando der, aí eu me viro. Aqui a chuvinha é meio bacana, né? É um buraco bem no meio da curva. E aí a contenção de encostas e o muro. Será que esse muro de contenção de encostas também? Deve ser, né? Porque não tem nada ali. Dá uma parada ali atrás do muro, dá uma barrigada ali, ó. É, rapaz, na hora do aperto. Aí, se a bateria durar até Monteiro Lobato troca a bateria. Independente dela, se tiver carga ainda ou não. Eu tenho que fazer essa estradinha aqui de novo no sentido contrário. Como eu falo com vocês, a estrada ela sempre tem duas perspectivas diferentes. Cada sentido que você vai, ah, tá voltando pra mesma estrada, mas a tua visão é outra, sabe? A tua visão da paisagem é diferente, você começa a ver as coisas de um ângulo diferente, né? Diferente, né? As curvas são as mesmas, mas até a forma de fazer as curvas são diferentes, né? Porque no sentido contrário, a curva ela pode ser algum XYZ e no outro sentido, vai ser ZYX, entendeu? Então, no sentido da curva aqui é tranquilo, mas de lá pra cá a curva é mais fechada. Então, a mesma curva, entendeu? Então, sabe, é diferente. Você contar com a paisagem, eu tô vendo a paisagem assim. Agora quando você vem de lá pra cá, você vê outras coisas. Coisas que, por exemplo, eu não tô vendo aqui. Eu vou ver quando estiver vindo no sentido contrário, né? Principalmente estradinhas assim, né? O riozinho ali, bonitinha. E o cavalinho lá no rio. Aí, ó. Descer ali, pegar uma aguinha, jogar no cabelo. É, aqui já é cercado, né? Mas, vocês entenderam, né? Aqui dá, ó. Aqui dá. Aí, entendeu? Aí que é a questão que eu falo pra vocês, né? Que a estrada, quando você faz no sentido contrário, é uma estrada diferente. Apesar de ser a mesma estrada, sabe? E principalmente estradinhas assim, como essa daqui, né? Que é uma estradinha bonita, linda, cheia de paisagem, cheia de morro, de planta, de árvore, de coisa bonita assim, casas bonitas e tal. Aquela casa, por exemplo, ali eu não vi, mas se eu, no sentido contrário, eu vou ver a casa, muito bem vista, entendeu?
É isso que eu falo pra vocês, às vezes assim, é lógico, você pega uma BR-101, a Dutra, porra, é sem graça, né, realmente, né, não tem mais muito, tá, é um pouco diferente também, mas é uma rodovia sem graça. Aí tudo bem, você querer voltar por outra, né, mas as estradinhas assim que nessas aqui merecem ser feitas nos dois sentidos. Vamos ver aqui como é que tá aqui, ó. Não ligou. Vamos lá. É, o sensor da roda traseira não tá funcionando. Vamos ver. Vou deixar ele apitando ali até ele reconhecer o sensor da roda traseira. É, 29 libras na roda traseira. Não é libras, não é PSI, né? Libras é outra unidade de medida. A gente tem mania de falar libras. Aí, é maneiro aí. Ancho do não sei o que, ó. Devia ser mais pra cá a casa, aí fizeram a rodovia e o cara moveu a casa mais pra trás. Pô, dali dá pra fazer Mack Motors. Motors, ponto de encontro de motociclistas do Vale do Paraíba. É, pá. Ali faço aqueles negócios assim, tal, não sei o que. Aí venda de motos que eu vou fazer. É. Começa aí. Minha fábrica vai ser aqui no interior. Bem no interior mesmo. No meio da fazenda. Isso aí. Aqui tá perto de Monteiro Lobato. Pronto, já vi a calibragem do pneu, deixa de ligar aqui. Ah, desapertei o botão por causa do buraco. Isso, desliguei. Antes que ele comece a apitar aí. Aqui embaixo já é um pedacinho já normal, já meio sem graça, né? Já sem muita curvas. Ali na frente tem uma curva mais em alta. Aqui não dá pra ultrapassar, que eu não vim colado pra ultrapassar, eu não conheço. Porque aqui já, ó, aqui já proibido ultrapassagem e você não vê nada. A fazenda, muito maneiro a entradinha da fazenda, da pastagem, né? Um pedacinho novo aqui, né? Muito legal. São Francisco Xavier, acesso a 10 km, estamos chegando aqui 10 km. É entroncamento, essa rodovia que segue para São Francisco Xavier. Que é São Francisco Xavier, é um distrito, né?
de São José dos Campos. Pássaro morto aí. É, pessoal, aqui agora tá calor, né? Eu tô com, já que tá ventilado, mas eu tô com colete interno dela, que não é um colete, né, de manga comprida, de pra frio. Eu tô pegando o vento aqui no braço, meio quente. Eu tô com camisa de manga comprida de proteção solar, né? Porque como é furadinho, passa todo o sol, tal, queima a pele. É, então eu uso sempre a camisa de proteção solar por baixo, mesmo no calor. Até porque protege do sol, né? Mas aqui tá quente, apesar de tá ventando, tá quente, tá bem quente aqui. Lá em Campo do Jordão, realmente é lá, é frio mesmo. Ela tava fresquinha, mas ela tava gostosa, não tava frio, tava fresco. Aqui não, aqui tá quente. E olha que tá ventando aqui, o vento tá vindo quente. Eu, quando chegar lá em Campos do Jordão, em Monteiro Lobato, eu vou encerrar essa parte do vídeo e tal. E aí eu vou tirar o colete aqui da jaqueta. Tirar o colete da jaqueta. Já terminou a parte bonita aí da rodovia, né? Em 5 km nós vamos estar chegando lá no
em Monteiro Lobato. Então rapidinho a gente chega lá, porque tá andando um pouco mais rápido, né? Aqui não é limite de 40 não. Por que será que o limite aqui é 40? Aqui deve ter alguma fiscalização eletrônica. Eu não sei se o radar bot está funcionando. Estamos chegando, tá dando para ver o ponto de chegada aqui, né, no Google Maps. Google Maps em inglês. É onde a Polícia Militar do DER e o DER é 4,6 km. Depois, né, da onde a gente vai, né? No destino final, SP50, rodovia Monteiro Lobato, pessoal. É uma rodovia bacana. Aqui embaixo é uma rodovia plana, reta, uma curvinha aqui, outra ali. Mas tem as fazendas, tem umas... Olha o campinho de futebol! Sinistro! Na época eu jogava bola. Caraca, aqui é um material de construção, essas coisas, né? Aqui tem um negócio de plantas. Restaurante Rancho Alegre, desse Alegre aí. Rancho Alegre? Acho que é isso, Rancho Alegre. Quilômetro 127. No caso, é o quilômetro 128, que eu tô descendo, né? No quilômetro 128. Eu vou ver depois em casa, né? Já gravando o vídeo, vai entrar. Rancho Alegre, que faz o passeiozinho de carro até Monteiro Lobato, depois vem aqui alegrar a barriga! É, moleque! Comer é muito bom, por isso que eu sou gordo. Eu, na verdade, sou gordo porque... problemas, né? Porque eu só pensar em comer já engordo. É que as pessoas comem e é magra de ruim, queria ser assim, né? Quebra-mola sequencial. Tem um logo ali, tirar a mão, deixar o freio motor agir. Vou passar aqui mais pelo meio. A ideia é passar onde passa, né, o pneu dos carros, né? Porque aí você é a área que tem mais desgaste, né? E aí costuma ser mais suave. Quer ver? Eu vou passar aqui, ó. É bem mais suave do que se passar no meio mesmo. E se quebrar a mola novo, não adianta muita coisa. Isso aí, estamos aqui dentro da cidade de Monteiro Lobato, pessoal. Eu não sei se ali tem radar. Se tiver, foi multado. Só se o limite for 50, não. É... estamos aqui dentro da cidade de Monteiro Lobato, né? Chegando aqui ao destino. Faltam 500 metros para chegar lá na parte central aqui da cidade, né? Aí eu vou parar para terminar o vídeo. E aí, depois, eu termino a expedição, né, a rota, né, a rota é Campos do Jordão. Eu termino ela fazendo o trajeto até lá São José dos Campos, né. A gente vai sair na zona leste São José dos Campos e tal, né, então, né, a gente vai fazendo as paradinhas aí. Valeu? E é isso aí, pessoal. Chegamos aqui. Centro nervoso de Monteiro Lobato.
nervoso. É uma cidadezinha bem bacana, bem pacata. Aí eu sinto nervoso, pronto. Acabou o centro nervoso de Monteiro Lobato. Valeu, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de dar like, curtir, compartilhar. E é isso aí. Vamos conversando aí. Vamos batendo papo, deu like aí e tal. Eu continuo a viagem já. Quando eu não sei, mas que eu continuo. Vou só aqui pra poder passar aqui nessa pracinha aqui. Depois eu sigo pra lá. É isso aí, Monteiro Lobato, cidadezinha bacana. Vamos aqui, vamos passar ali onde eu acabei de passar. Parar naquele posto ali pra tirar aqui o casaco aqui. Isso aí.